salve, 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 beleza? Falando hoje, galera. Estamos aqui com mais um vídeo de Blood Strike. E hoje, gente, a gente vai gravar um vídeo do novo mapa que já foi lançado já faz tempo e eu não consegui gravar. E o nome é colocar. Vamos testar. Mas também, o desse personagem é porque no modo mesmo não tem como usar o negócio, esqueci o nome. Vou ter que mudar de 3 dedos. Esse mapa, né? Dirija seu alvo. Aí, já volto, gente. Vou pegar já. Vou mal com vocês. Agora aqui a live. O vídeo. A live. Dirija seu alvo. Meio de 3 vezes, velho. Tá muito bom. Eu já pensei que eu tinha tocado aqui. Mentira, quanto quitou. Mentira. Se eu tiver quitado, vai ser muito bom. Vou trabalhar escondidinho. Agora, gente, vou pegar aqui, né, a nova arma. Ó, eu acho que eu já gravei, né, um vídeo testando as duas pistolas. Esqueci o nome dela. E ó, o cara quitou. Ah, vai ser bastante. Dirija seu alvo. Inimigo avistado. Ó, acho que eu sou cego, né? Novo emoji. Nossa, o cara ainda não fez nem ponto, velho. Na moral. Também, né, o cara? O cara aqui, tipo assim, ó. Eu tô aqui com um amigo, né? Aí vai, toma. Quando tá perdendo, o amigo dele, o amigo dele, deixa merda. Ai, caramba, que susto. Aqui tem arma. Oi. A pistolinha. Nossa, que dó dele. Estou sob fogo. Mega kill! Devapo. Então, pronto, eu vou fazer aqui algumas coisas. Já volto. Pronto, agora vamos de novo. Esse mapa aqui, velho, sei lá. Ele, quando foi lançado, ele ficou muito famoso, mas, né, agora não tá mais, né. Quando eu comecei a jogar esse mapa, eu daninho deu 0,50. Já a partida traz de tantas pessoas jogando.
Pelo chão. Ah, depois aqui, ó. Aí depois vai chegando ali. Nossa, ele vai me dar por aqui. Preciso me tratar. Ô, vai ajudar aqui. Ajuda aqui. Relaxa, cara. Tô chegando. Rápido, apareça. Inimigo atingido. Preciso me tratar. Esse cara. Ainda não. O cara mandou, né? Ele é da... Caramba. Caramba, o cara ficou de novo. Mentira. Estou sendo atacada. É sempre isso, velho. Quando já perde uma vez, Usando bandagem. Fui derrubado, mas ainda sou vivo. Se matar uma amiga. Chegamos. Inimigo localizado. Rapidinho. Até que esse cara mandou bem. E agora sou eu. Era ficha. Vamos agora dar uma brincadinha. Bora. Recarregando. Segura aí. Eita, peguei sem querer, pessoal. Ué, já? Fogo. Ah, bora dar uma farpadinha, vai. Ué, já? Não, não. É que tô. Ah, não, véi. Agora vai ser o último. En tu costo creo que está. En nuestra ponera. Estou sob fogo. Inimigo avistado. Usando bandagem. Preciso me tratar. Double kill. Aqui tem arma. Ou as costas. Cuidado com as costas. Dirija seu alvo. Tô jogando aqui pra aqui. Aqui mesmo. Me derrubaram. Aí isso. Marcar, né? Inimigo avistado.
Inimigo avistado o alvo. Inimigo avistado. Se o cara tivesse saído, velho. Peraí, tropa. Gritei. E a fileira, não sou tão onde vai ter não, mas né? Se eu matar. Ah não. Deixa eu ver. Não quero sair mesmo. Double kill. Aqui tem arma. Fácil, fácil. Derrotei os dois. Derrotei. Tentei me matar. E beleza. Mentira. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificação para você receber mais vídeos como esse. E tchau, até a próxima!